você usava o que servia. Depois eu emagreci uns 40 quilos e aí acabei variando mais as roupas. É muito mais leve, muito mais confortável, melhor para levar em viagem. Estou gostando. Eu aprovo. Você acha que eu fui para camiseta? Não, não é só porque é confortável, é muito mais barato do que as camisas que eu usava.